Diego Mafra aqui, galera. Tô aqui finalmente. A gente vai fazer esse vídeo que já era pra ter sido em Natal, só que como o nosso Natal é um pouco diferente, a gente vai fazer quase em fevereiro. O vídeo do sorteio do capacete lá do vídeo da primeira aulinha da Vale. Então hoje alguém vai ganhar um capacete. Por que hoje alguém vai ganhar um capacete? Porque, ó, se liga, já tá aqui, galera, ó. Já tá aqui carregado os comentários. Deixa eu pegar aqui pra vocês, deixa eu desligar aqui, ó. Carregado os comentários. Cadê o mouse? Opa, ó, todos os comentários, 1761 comentários carregados. É só dar o start e vai sair o ganhador. Então o vídeo era esse aqui, da primeira aula com a Valentina, ó. E ela foi muito bem. Quem viu, quem não viu, o link tá aqui. Tem novidade e novidade. Ó, se liga. Aqui no canal. E hoje eu acredito que a Valentina aqui, a Vale vai aprender essa semana. Essa semana, a galera, vai sair o vídeo da quarta aulinha da Vale. Vai sair, não, a gente vai tentar marcar pra gravar, né? Então agora eu vou entrar, vou deixar vocês aqui. Eu vou entrar em live no meu Instagram, pra quem não conhece meu Instagram, @diego.c.mafra. A gente posta bastante coisas diárias lá sobre motoca também. Então se quiser acompanhar nós lá, já é. Mas a maioria de vocês já me segue lá porque vieram de lá também. Então vamos pro sorteio e vamos ver quem vai ser o grande ganhador, né? É deixar o tripézinho com o pé, chamar do celular, entrar no Instagram e bora sortear isso aí, porque alguém vai ter um capacete novo essa semana, hein? Essa semana eu vou postar terça-feira, essa semana, tô postando hoje, então até a pessoa entrar em contato com nós, vai pegar o endereço, pegar certinho todos os dados, botar no correio e enviar. E eu espero que em uma semana ou no máximo duas o capacete tá na mão da pessoa aí. Se for aqui pertinho, melhor ainda, quem sabe não vem aqui pegar comigo e com a Valentina, hein? É nóis, vamos lá, boa sorte pra todo mundo e pra cima do sorteio. Bora entrar na live, rapaziada. Mas vão escutar bem mesmo, é ali no vídeo que vai sair lá no canal terça-feira. Então vai lá de novo. O vídeo, essa live aqui é pra gente sortear o capacete. Foi lá do YouTube. Sorteio. E aqui pro Instagram vai rolar um sorteio logo. Porque eu fiz uma pesquisa com vocês sobre a jaqueta. E todo mundo disse que queria ganhar a jaqueta. Então a gente vai sortear a jaqueta. Carregar os comentários, mostrar pra vocês que carregam os comentários. Foi carregado aí, comente picker. Então tá aqui todos os comentários carregados. E a gente vai dar um start agora. Quando der o start, vai sair o ganhador de um capacete lá no canal do YouTube. Isso tudo a gente tá gravando também aqui, ó. Então a gente grava daqui, depois eu vai pra edição. A gente bota em prática. Tô meio perdidinho, galera. Eu vou arrumar agora aqui a câmera pra parar aqui. Vou arrumar vocês aqui, ó. Se liga, galera. Agora eu arrumo aqui. Desligo a luzinha lá pra cima. Manda salve. Mandado. Salvado também. Que é muito importante, né? A pessoa ver que, sabe, ganhou o capacete. Vai vir aqui no vídeo certinho pra vocês e vocês vão ver o sorteio. Tá bom, gente? Então vamos, a gente vai achar um ganhador agora. Tá escolhendo. Vinícius Domingues. Vim pela Vale, ó, isso aí, mano. Total certinho. Vinícius Domingues ganhou um capacete. Fala, Brian! Parabéns, Vinícius. Da hora, mano. Ganhou um capacete. Ó. Olha ali o nome da criança, Vinícius Domingues. A gente vai tentar achar ele no Instagram, tentar achar ele no YouTube, mandar uma mensagem. E é isso aí. Parabéns pro Vinícius. Essa semana a gente já tá indo colocar o capacete. Assim que entrar em contato com ele, ele mandar o nome o endereço certinho. Sem muitas delongas, Vinícius Domingues ganhou um capacete zerado aí, presentão aqui meu e da Vale pra vocês. E aqui no Instagram vai ter sorteio esse mês ainda, hein? Esse mês não, vai, eu vou jogar pra fevereiro, porque eu falei desse vídeo aqui em Natal, era pra ser Natal o sorteio disso aqui, e o vídeo tá acontecendo hoje. Então se eu falar agora em fevereiro, talvez aconteça em fevereiro esse sorteio da jaqueta, mas eu vou dar uma jaqueta pra vocês. Bom, é isso aí, galera, já tô... Ei, Mike, Mitch, man, how are you? I'm fine, buddy. And you? Nós tenta... É, o Brian dá risada, né? Mas, ô, só não vai ficar mais gordinho que teu pai também, né, mano? Chama, meu querido, a gente adora ideias malucas. Quer ver se tiver corte no 12? Então, rapaziada, finalmente saiu o vídeo, saiu o ganhador, Vinícius Domingues. Agora a gente vai escrever pra ele aqui no comentário. Vamos achar o comentário dele no vídeo e preparar pra enviar. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido, desculpa pela demora, e vamos trabalhar em cima de mais vídeos para vocês. Espero que vocês gostem, não esquece de deixar o comentário, não esquece de deixar, se vocês estão gostando, aciona o sininho, inscreva no canal. Eu acho que eu falei meio ao contrário do que todo mundo fala, né? Mas é isso aí, bora para cima, sempre mão embaixo, mas sempre com responsabilidade. É nóis, galera!